Olá pessoal, tudo bem? Esse vídeo vai ser uma bosta porque eu não vou editar ele, só queria testar aqui minhas habilidades de fazer vídeo sem edição. Vai que um dia precise, né? Na verdade, estou fazendo esse vídeo para falar sobre alguns comentários que ando vendo na internet ultimamente sobre o Monark. Bom, primeiramente, não queria. Não estou defendendo ninguém, vou deixar bem claro isso. Acho que eu nunca assisti um vídeo do Monark. Sei que ele é famoso porque a gente sabe quando alguma pessoa é famosa no YouTube. O Zangado também, nunca assisti vídeo do Zangado. Do BRKS. BRKS Edu, acho que é isso, canal. Já assisti alguns vídeos dele. E então, ultimamente ando vendo algumas pessoas criticando o cara porque o cara tá usando bot. O Monark, não sei se essa informação é verdadeira, já procurei ler algumas coisas sobre isso. Não tem prova nenhuma concreta, tem algumas imagens lá que não diz nada. Só lembrando que não quero defender ninguém, não estou aqui para defender ninguém. Só quero dizer que esses caras que fazem isso, por que fazer isso, cara? São uns otários, na verdade, né? Cara, se você quer crescer no YouTube, acho que a primeira coisa que você tem que fazer, você não pode criticar o trabalho dos outros, independente se o cara esteja usando bots, esteja usando sub for sub, like for like ou qualquer outra coisa que seja. Um recado que eu dou: tira seu traseiro do sofá, para de criticar os outros e vai fazer vídeo, cara. Você que está aí fazendo vídeo há 1 ano, 2 anos, você quer ter sucesso, seu sucesso é reconhecido já. Tem gente que está fazendo vídeos desde quando surgiu o YouTube e até agora não tem sucesso nenhum. Então, se o cara está usando bot, qual que é a diferença entre bot e YouTube Video Ads? YouTube Video Ads, qualquer um faz, qualquer empresa faz para promover um canal ou outra coisa. Não tem diferença nenhuma. A única coisa é que bot vai contra as regras do YouTube. Por que que vai contra as regras do YouTube? Porque não é um negócio que é lucrativo para ele, enquanto o YouTube Video Ads é um negócio lucrativo para o YouTube. Por isso que é contra as regras da comunidade, entendeu? Porque se desse lucro para o YouTube, seria legal. Então, qual que é a diferença? Se supondo que ele esteja usando bot mesmo, a diferença entre ele e o, deixa eu ver aqui, ou outro canal que usa o YouTube Video Ads, não tem diferença nenhuma. Por quê? Os dois fazem a mesma coisa, só que por meios diferentes. E quantos canais, eu já não vi canais famosos que faz que anuncia o seu canal pelo YouTube Video Ads ou até mesmo pelo AdWords. Agora mesmo é comum você abrir um site de humor, um blog de humor ou um site, você vê no, no, nas propagandinhas canais de YouTube sendo divulgados. Então tem que meter o pau neles também porque eles estão divulgando o canal deles. Nada a ver isso aí, cara. Cresçam e apareçam. Vão fazer vídeo. Façam um trabalho legal, um trabalho bacana, que vocês vão crescer também. Não fiquem com inveja. Isso é uma inveja tremenda. Ou usem bot também, cara. Usem bot, façam a mesma coisa que eles. Se vocês acham que é isso que está fazendo ele crescer, usem também. Ah, mas eu não vou usar bot porque não quero que meu. Cara, se você tá querendo fazer vídeo, você vai usar de qualquer meio para fazer o seu canal crescer. Não adianta, você está enganando a si mesmo. Não adianta querer dizer que não vai fazer. Simplesmente você não consegue fazer com que o seu canal cresça. Aí você começa a criticar o canal dos outros. Não é assim. Eu não conheço os vídeos do cara. Sei que ele é famoso porque é bem comentado na internet, comentado no Facebook. Até por causa disso mesmo, mas não foi por causa disso que eu conheci. Só lembrando que eu nunca assisti vídeo do cara, não sei como é, eu sei que é de games, mas não sei como é, não estou defendendo ninguém. Eu sou só contra esse tipo de atitude. Uma atitude medíocre, uma atitude infantil, de pessoas que têm inveja do sucesso dos outros. Cara, faça vídeo. Faça o teu trabalho que você vai ter o seu trabalho reconhecido. Se for merecido, é claro. Não fique criticando o trabalho dos outros. É isso aí, essa é a minha dica que eu dou para vocês. Espero que não tenham gostado desse vídeo. Tô brincando. Até mais. Onde é que desliga essa porra aqui?